E aí galera, aqui é o Noob com mais um vídeo. Chegou mais um pacotinho aqui da Shopee. Bora abrir aqui, ver o que é. Vamos ver aqui. Rasgar logo essa sacola. Olha tanto de caixinha que veio. Eu espero que tenha vindo na cor que eu, nas cores que eu deixei lá lançado, né? Que eu escolhi. Tirar o papel aqui. A caixinha eu comprei no atacado para revenda, né? Azul, essa aqui preta, vermelha, bonito, amarelo, prata. Vamos ver aqui, outra vermelha. Calma aí. Ainda tem uma dourada aqui, outra prata, quer dizer, um prato, outra preta e outra azul. Agora não sei se passei pela dourada, mas é que vamos abrir um aqui, né? Dá uma olhada. Na caixinha vem um cabo P2 para P2, né? O cabo de estar carregando, isso aqui. Vem um manual, que eu acho que ninguém vai usar, né? Porque a caixinha é uma parada bem simples, é só você ligar e pronto. Aqui a caixinha, bem embaladinha, bem bonita mesmo. Bora ver se tem carga. Eu vou estar ligando aqui. Ah, liga embaixo, né? Ah, ela já veio ligada, então ela veio sem carga. Tá sem carga nenhuma. Tava ligado, ó. A caixinha é essa. Ela tem Bluetooth. Pega cartão, pendrive e auxiliar, beleza? Aí foi comprada na Shopee, numa loja de São Paulo, e mandado pra cá. Tem que chegou rápido, vou tá deixando aí quanto tempo levou pra chegar, beleza? E é isso aí, valeu, falou e tchau.